Nas sombras úmidas do castelo de Eldória, onde as torres de pedra cinzenta se erguiam como garras contra o céu perpetuamente nublado, Elara varria os corredores ecoantes com uma vassoura gasta. Seus cabelos castanhos, desgrenhados e presos em um coque frouxo, caíam sobre o rosto marcado por cicatrizes irregulares, marcas de chicotadas antigas que serpenteavam de sua bochecha até o pescoço, lembranças de uma infância cruel nas mãos de um pai alcoólatra e de uma mãe que virara as costas. Aos 23 anos, Elara era a empregada mais baixa da hierarquia do castelo, invisível para os nobres que passeavam pelos salões, adornados com tapeçarias desbotadas e candelabros de ferro forjado. Seus olhos verdes, profundos como os lagos congelados das montanhas ao redor, carregavam uma tristeza que ninguém se importava em decifrar. O reino de Eldória, encravado nas florestas densas e geladas do norte fictício de Valtor, uma terra de lendas antigas e tratados esquecidos entre humanos e criaturas da noite, vivia sob o jugo sutil dos vampiros. Há séculos, os imortais regiam das sombras, cobrando tributos de sangue e lealdade das vilas circundantes. O castelo, com suas muralhas cobertas de era espinhosa e janelas em arco que filtravam a luz fraca do sol poente, era o coração pulsante dessa corte gótica. Mas para Elara, era apenas uma prisão maior que a cabana miserável de sua infância. Olha só, a aberração acordou cedo hoje, zombou Mira, a cozinheira-chefe, uma mulher robusta de 40 anos com mãos calejadas e um riso áspero. Ela jogou um balde de água suja no chão de lajotas irregulares, forçando Elara a limpar o novo dilúvio. As outras servas, agrupadas perto da lareira crepitante, riram baixinho, seus olhares desviando para as cicatrizes de Elara, como se fossem pragas contagiosas. Com essa cara, você espanta até os ratos. Como é que ainda não te jogaram para os lobos da floresta? Elara mordeu o lábio inferior, sentindo o familiar ardor de humilhação subir pelo peito. Ela baixou a cabeça, as mãos trêmulas apertando a vassoura. Eu só faço meu trabalho, senhora, murmurou, a voz suave e entrecortada, ecoando as noites em que implorava por misericórdia em vão. Seu corpo, magro e coberto por um vestido cinza remendado, carregava mais do que marcas visíveis, uma alma ferida, cheia de inseguranças que a faziam se sentir indigna de qualquer gentileza. Sonhava com um lugar onde pudesse ser vista além das cicatrizes, mas na corte de Eldória, onde a beleza era moeda e a fraqueza, um pecado, isso parecia um delírio. Enquanto varria, o vento uivante das montanhas infiltrava-se pelas frestas, trazendo o cheiro de pinheiros úmidos e neve iminente. O castelo tremia levemente, como se o próprio solo de Valtor sussurrasse segredos ancestrais. Elara pausou, ouvindo um rumor distante, o som de cascos ecoando na ponte levadiça. Convocação real. O rei vampiro, Lord Draven, retornava de uma caçada nas florestas sombrias. Os servos se agitavam como formigas, polindo pratas e acendendo velas negras que exalavam um aroma de sândalo e sangue seco. Draven era uma lenda viva, o alfa eterno da linhagem de sangue mais antiga de Valtor. Alto e imponente, com cabelos negros como a meia-noite caindo sobre ombros largos, seus olhos vermelhos como rubis flamejantes perfuravam almas. Diziam que ele havia forjado tratados com os lobisomens das montanhas, selando pactos com barganhas de sangue que garantiam a paz precária entre espécies. Mas sua corte era um ninho de intrigas. Nobres vampiros tramavam por poder, enquanto humanos como Elara pagavam o preço com suor e medo. Draven, com sua presença magnética e fria, evocava tanto terror quanto um desejo proibido, o tipo de atração que fazia as damas da corte corarem em segredo, sonhando com o toque de um imortal. Elara foi mandada para os estábulos, uma tarefa que odiava. O ar lá era pesado, impregnado de feno mofado e odores animais. Enquanto escovava os flancos de um cavalo negro, relinchante e inquieto, ouviu vozes próximas.
O rei está furioso com os rebeldes das vilas do sul, sussurrou um guarda para outro. Eles recusaram o tributo de sangue este ano. Se não cederem, ele invocará a maldição ancestral, aquela que desperta os mortos nas neves eternas. O coração de Elara acelerou. Ela conhecia as histórias. A maldição de Valtor, um ritual antigo atado ao sangue dos primeiros vampiros, que podia erguer exércitos de sombras das tumbas geladas. Seu pai, antes de sucumbir à bebida, contava contos assim para aterrorizá-la, dizendo que monstros como ela mereciam tal destino. Mas agora, sozinha no escuro, Elara sentiu uma faísca de curiosidade misturada ao medo. E se houvesse mais na corte do que crueldade? E se o rei, com seu poder avassalador, visse além das aparências? De repente, um trovão ribombou, e a chuva começou a cair em lençóis grossos, transformando o pátio em um lamaçal. Elara correu para se abrigar sob um arco de pedra, mas escorregou, caindo de joelhos na poça fria. Suas cicatrizes ardiam com a umidade, e lágrimas quentes se misturaram à água em seu rosto. Por quê? Por que eu? Sussurrou para si mesma, o peito apertado por uma solidão que parecia engoli-la como a névoa das montanhas. Foi então que uma sombra se projetou sobre ela, alta, inumana, exalando um perfume de terra úmida e algo metálico, como sangue fresco. Elara ergueu os olhos, o coração martelando. Ali, envolto em uma capa negra bordada com fios prateados que representavam veias pulsantes, estava Lord Draven. Seus olhos vermelhos a fixaram, não com desdém, mas com uma intensidade que a fez congelar. "Levante-se, humana", ordenou ele, a voz grave e aveludada, ecoando como um eco nas profundezas de uma caverna. Não havia zombaria em seu tom, apenas uma autoridade que fazia o ar vibrar. Elara obedeceu, trêmula, limpando as mãos no vestido. Pela primeira vez, alguém a olhava sem repulsa. Mas o que viria a seguir? Em Valtor, olhares como aquele podiam ser o prelúdio de uma barganha sombria, ou de um amor que desafiava a morte. Enquanto a chuva caía impiedosa, Elara sentiu, no fundo de sua alma marcada, o despertar de algo proibido, esperança. A chuva caía como uma cortina de prata afiada, encharcando as pedras do pátio e transformando o ar em uma névoa gelada que se infiltrava nos ossos. Elara piscou contra as gotas que escorriam por seu rosto, misturando-se às lágrimas que ela tentava conter. A presença de Lord Draven era avassaladora, como uma tempestade viva. Sua silhueta alta bloqueava o céu cinzento, e o manto negro colava-se a seu corpo atlético, delineando músculos forjados por séculos de caçadas noturnas. Seus olhos vermelhos, que pareciam brilhar com um fogo interno, aprendiam no lugar, e por um instante, o mundo ao redor, o trovejar distante, o relinchar dos cavalos nos estábulos, desapareceu. "Você está ferida?" perguntou ele, a voz baixa e ressonante, carregada de uma curiosidade que não combinava com a frieza lendária do rei vampiro. Ele estendeu a mão, pálida e forte, veias azuladas pulsando sob a pele como rios de luar. Elara hesitou, o coração disparado como um coelho na floresta de Valtor. Ninguém nunca a tocara com algo além de brutalidade. Suas cicatrizes eram um escudo e uma maldição, repelindo qualquer proximidade. Mas ali, sob o olhar penetrante de Draven, ela sentiu uma faísca de vulnerabilidade que a aterrorizava tanto quanto atraía. Não, não é nada, meu senhor", gaguejou ela, erguendo-se com esforço, as saias encharcadas pesando como correntes. Seu corpo tremia, não só pelo frio, mas pela proximidade dele. Um aroma sutil de sangue e pinheiro antigo emanava de sua pele, misturando-se ao cheiro da terra molhada. Draven franziu o senho, seus traços esculpidos como uma estátua gótica ganhando vida. Queixo firme, lábios cheios que escondiam presas afiadas, e uma cicatriz fina, quase invisível, cruzando sua sobrancelha esquerda, um lembrete de batalhas ancestrais contra os lobisomens das montanhas geladas.
Ele não retraiu a mão. Em vez disso, com um movimento fluido, pegou o braço dela, os dedos frios como mármore contrastando com o calor febril de sua pele. O toque foi elétrico, enviando um arrepio que subiu por sua espinha, despertando sensações que Elara havia enterrado sob camadas de dor. Essas marcas não são de uma queda recente, murmurou ele, os olhos descendo para as cicatrizes expostas pela umidade, serpenteando como raízes retorcidas em sua bochecha. Não havia repulsa em sua voz, apenas uma intensidade que a fez corar, o sangue subindo às faces apesar do frio. Elara puxou o braço instintivamente, o pânico apertando seu peito. São velhas, de antes. Por favor, meu senhor, eu não mereço sua atenção. Sou só uma serva. Suas palavras saíram entrecortadas, ecoando as noites em que seu pai a chicoteava por ser uma aberração feia, ou quando sua mãe a trancava no porão gelado, murmurando que ela nunca seria amada. Em Valtor, onde a corte vampírica valorizava a perfeição eterna, Elara se sentia um erro da natureza, humana, frágil, marcada. Como poderia um imortal como Draven, que regera tratados de sangue com alfas lobisomens, notar alguém como ela? Draven inclinou a cabeça, um gesto predatório que revelava o brilho sutil de suas presas. Merecer? O que é isso para os que vivem além do tempo? Ele a guiou para o abrigo de um arco de pedra, o manto roçando seu ombro como uma carícia proibida. O pátio agora estava vazio. Os guardas haviam se dispersado com o retorno do rei, temendo sua ira após a caçada infrutífera. Mas Draven não parecia furioso. Ao contrário, uma sombra de fadiga cruzava seu rosto, como se o peso da coroa eterna o corroesse por dentro. Conte-me, humana. Quem ousou marcar a pele de alguém sob meu teto? A pergunta a pegou desprevenida. Ninguém nunca perguntara. As servas zombavam. Os nobres ignoravam. Elara baixou os olhos para as lajotas escorregadias, sentindo o peso de memórias que a sufocavam. Meu pai, na vila ao sul, ele bebia e nós via monstros em mim. Minha mãe não parou. Eu fugi para cá, achando que o castelo seria melhor, mas é a mesma prisão. Lágrimas quentes traíram sua voz, e ela as enxugou furiosamente, odiando a fraqueza. Em Eldória, vulnerabilidade era uma fraqueza fatal. Os vampiros farejavam dor como predadores. Draven ficou em silêncio por um momento, o vento uivando ao redor como os uivos dos lobos nas florestas nevadas. Então, surpreendentemente, ele ergueu o próprio punho, revelando uma tatuagem antiga em seu antebraço, um símbolo de veias entrelaçadas, o selo de um pacto de sangue com os ancestrais de Valtor. Eu também carrego marcas, Elara, não visíveis como as suas, mas gravadas na alma. A imortalidade não apaga traumas, ela os eterniza. Seu tom era grave, carregado de uma dor antiga que humanizava o monstro da lenda. Pela primeira vez, Elara viu além da aura de poder. Um rei solitário, amaldiçoado pela maldição ancestral que o ligava a rituais de sangue, forçando-o a equilibrar tratados com humanos rebeldes e alfas rivais. O toque de sua mão em seu ombro a ancorou, uma âncora em meio à tempestade emocional. Você não é uma aberração, disse ele, os olhos vermelhos suavizando-se como brasas em cinzas. Em Valtor, o sangue conta histórias. O seu cheira a resiliência. As palavras eram um bálsamo, mas também uma faísca perigosa, acendendo um desejo proibido no peito de Elara. O anseio por aceitação, por um toque que não doesse. Ela se aproximou sem pensar, o corpo traindo sua mente, sentindo o frio dele como um convite sombrio. Mas o momento foi interrompido por passos apressados. Mira, a cozinheira, surgiu na entrada do arco, os olhos arregalados de choque ao ver a cena. Meu senhor, a corte o espera no salão principal. Os emissários dos lobos chegaram. Falam de quebra no Tratado do Sul. Seu olhar desviou para Elara com veneno puro, as cicatrizes dela agora expostas como um crime. Draven se endireitou, a máscara de rei retornando. Deixe-nos, ordenou a cozinheira,
que recuou com uma reverência relutante. Virando-se para Elara, ele murmurou: "Esta conversa não acabou. Fique perto esta noite. Há sombras se movendo em Eldória que você precisa conhecer." Ele se afastou na chuva, deixando-a sozinha com o coração em chamas e um medo novo, o de que o rei vampiro visse nela não só uma serva, mas uma peça em um jogo de sangue e destino. Enquanto o castelo engolia sua figura, Elara tocou o local onde ele a tocara, sentindo um calor residual que desafiava o frio. Nas profundezas de Valtor, onde maldições ancestrais sussurravam nos ventos gelados, algo havia despertado. Uma barganha não selada, um amor que poderia curar feridas ou destruí-las para sempre. Mas com os rebeldes do sul ameaçando a paz e intrigas na corte fervendo, Elara se perguntou se sua esperança era uma bênção ou o prelúdio de uma queda mais profunda. A noite caíra sobre Eldória como um manto de veludo negro, salpicado pelas luzes trêmulas das tochas que ladeavam os corredores do castelo. O ar estava impregnado de um frio cortante, vindo das montanhas de Valtor, onde o vento uivava como almas perdidas nas neves eternas. Elara seguia os servos em uma procissão silenciosa rumo ao salão principal, o coração ainda acelerado pelo encontro com Draven. Suas mãos tremiam ao carregar uma bandeja de taças de prata, cheias de um vinho tinto que cheirava a ferro e ervas antigas. O néctar que os vampiros preferiam, misturado com gotas de sangue fresco para aplacar a sede eterna. O vestido cinza, agora seco mas ainda marcado pela chuva, colava-se desconfortavelmente à sua pele, e ela puxava o xale sobre as cicatrizes, temendo os olhares da corte. O salão era um labirinto de sombras góticas. Colunas de pedra esculpidas com veias pulsantes erguiam-se até um teto abobadado, onde lustres de cristal negro pendiam como teias de aranha congeladas. Tapeçarias desbotadas narravam tratados ancestrais, humanos ajoelhados perante vampiros, lobos uivando sob luas de sangue. E o chão de mármore negro refletia as chamas dançantes das lareiras, projetando silhuetas alongadas que pareciam sussurrar segredos proibidos. Nobres vampiros ocupavam os assentos de ébano, suas peles pálidas reluzindo como porcelana, olhos vermelhos ou âmbar fixos na entrada. No centro, sobre um trono de ossos fossilizados das montanhas, sentava-se Lord Draven, sua presença dominando o espaço como uma tempestade contida. Ele vestia uma túnica de veludo escarlate, bordada com o selo do Pacto de Sangue, e seus cabelos negros caíam soltos, emoldurando um rosto que misturava beleza letal e fadiga antiga. Os emissários dos lobos haviam chegado. 3 figuras imponentes, com peles grossas de urso sobre os ombros e olhos dourados que brilhavam com selvageria. O líder, um alfa chamado Thorn, era um colosso de músculos e cicatrizes, sua barba desgrenhada e presas ligeiramente à mostra, mesmo em forma humana. Eles se postavam diante do trono, o ar carregado de tensão, o cheiro de terra úmida e fúria animal misturando-se ao perfume de sândalo da corte vampírica. "O Tratado do Sul foi rompido, Draven", rosnou Thorn, sua voz um trovão gutural. "Os rebeldes humanos recusam o tributo. Seus vampiros caçaram em nossas terras sem permissão. Sangue por sangue, como o pacto ancestral dita." Draven inclinou-se para a frente, os dedos tamborilando no braço do trono, presas reluzindo à luz das velas. "O pacto foi selado com barganhas de sangue há 500 invernos, Thorn. Vocês, alfas das montanhas, juraram lealdade em troca de nossas proteções contra as maldições das neves. Se os humanos do sul se rebelam, é porque sua matilha falhou em intimidá-los. Ou será que os lobos tramam com os mortais agora?" Sua voz era um veludo afiado, carregada de uma ameaça que fez os nobres da corte se remexerem, sussurros ecoando como folhas secas no vento. Elara, posicionada nas sombras laterais com as outras servas, servia as taças com mãos trêmulas, tentando se tornar invisível. Mas o destino de Valtor parecia conspirar contra ela. Ao passar perto de Thorn, um dos emissários, um lobo mais jovem, de olhos famintos, estendeu a mão bruscamente, derrubando a bandeja.
O vinho escarlate se espalhou pelo chão como sangue fresco, e Elara caiu de joelhos para limpar, as cicatrizes expostas sob a luz impiedosa. Risos abafados irromperam da corte. Mira, de um canto, murmurou alto o suficiente. Vejam, a aberração suja o salão real. Ela atrai desgraça como uma praga. O Alpha Thorn farejou o ar, seus olhos dourados fixando-se em Elara com um brilho predatório. Cheira a medo e dor humana. Por que uma marcada como essa serve na corte de sangue? Ela seria um bom tributo para acalmar os rebeldes, ou para nossa matilha. Ele riu. Um som rouco que ecoou pelas colunas, e estendeu a garra para tocá-la, como se testasse uma presa. O salão congelou. Elara encolheu-se, o pânico subindo como bile, memórias de mãos brutas de seu pai invadindo sua mente. Por favor. Não. Sussurrou ela, a voz quebrada, o corpo tremendo como uma folha no vendaval das montanhas. Seus olhos verdes buscaram Draven instintivamente, uma súplica silenciosa por salvação que ela mal compreendia. Draven ergueu-se como uma sombra viva, o ar vibrando com seu poder ancestral. Seus olhos vermelhos flamejaram, e com um gesto fluido, ele desceu do trono, posicionando-se entre Elara e o lobo. Toque nela, Thorn, e o pacto se rompe aqui e agora. Essa humana está sob minha proteção. Sua voz era um rugido contido, ecoando a maldição que pulsava em suas veias. O sangue dos primeiros vampiros, capaz de despertar sombras das tumbas geladas. Ele estendeu a mão para Elara, ajudando-a a se levantar com uma gentileza que contrastava com sua fúria, os dedos frios envolvendo os dela como uma promessa sombria. Thorn recuou, rosnando baixo, mas o respeito pelo rei vampiro era antigo. Proteção. Para uma serva marcada? O que ela é para você, Draven? Uma distração em meio à guerra? Os nobres murmuravam, olhares venenosos voltando-se para Elara. Intrigas fervendo, sussurros de traição e ciúmes ecoando nas sombras. Draven ignorou o Alpha, virando-se para Elara com uma intensidade que a fez prender a respiração. Levante a cabeça, murmurou ele, só para ela, a voz aveludada como a noite de Valtor. Você não é presa para ninguém, não mais. Seus olhos percorreram suas cicatrizes não com pena, mas com uma fome profunda, como se visse nelas um espelho de sua própria alma eternamente ferida. O toque dele em sua mão enviou um calor proibido por seu corpo, despertando desejos que ela havia trancado, o anseio por pertencimento, por um amor que transcendesse a mortalidade. Enquanto os emissários discutiam termos tensos, tributos dobrados, patrulhas conjuntas nas florestas nevadas, Elara foi levada para um canto apartado por Draven, longe dos olhares. Eles vêm por sangue, mas eu vejo mais em você, confessou ele, a voz baixa, revelando uma rachadura em sua armadura imortal. Há uma profecia antiga nos tomos da biblioteca. Uma marcada pelo ferro humano despertará o verdadeiro pacto de Valtor, quebrando maldições. Eu pensei que era lenda, até te ver. Seus dedos traçaram levemente uma cicatriz em seu pescoço, um toque que era ao mesmo tempo reverente e sensual, fazendo-a corar com uma mistura de medo e desejo. Elara engoliu em seco, o peito apertado por inseguranças que gritavam sua indignidade. Eu? Uma empregada? Meu senhor, eu sou nada. Meu sangue é fraco, cheio de dor. Mas em seus olhos, uma faísca de esperança acendia, alimentada pela proteção dele, um bálsamo para as feridas de rejeição, um desafio à solidão que a definira. A reunião terminou em um armistício frágil, com Thorn partindo sob a lua cheia que banhava as torres em prata gélida. Mas enquanto Elara retornava aos corredores, escoltada por um guarda leal de Draven, ela sentiu olhos a segui-la, nobres vampiros tramando nas sombras, e algo mais. Um formigamento em sua pele, como se o sangue ancestral de Valtor sussurrasse, despertando um poder oculto em suas veias marcadas. A corte fervia com rumores, e Elara, outrora invisível, agora era o centro de uma teia de destino. Com Draven ao seu lado, o amor proibido florescia como uma rosa negra nas neves.
Mas as intrigas da noite prometiam que a paz seria curta, e o preço do coração, alto como as montanhas eternas. As sombras dos corredores do castelo se alongavam como dedos acusadores, engolindo a luz fraca das tochas que crepitavam nas paredes úmidas. Elara caminhava com passos hesitantes, o eco de seus sapatos gastos, misturando-se ao sussurro distante do vento, que infiltrava as frestas das pedras ancestrais de Eldória. O ar estava carregado de um frio que mordia a pele, trazendo o aroma de neve fresca das montanhas de Valtor, onde as neves eternas guardavam segredos mais antigos que o próprio tempo. Seu coração ainda batia descompassado, ecoando as palavras de Draven como um feitiço proibido, uma profecia, um despertar. Mas sob a euforia fugaz, o medo se enraizava. E se ele estivesse errado? E se suas cicatrizes fossem apenas isso, marcas de uma vida quebrada, e não o selo de um destino maior? Ela virou uma esquina estreita, rumo aos aposentos dos servos no subsolo, onde o cheiro de mofo e pão amanhecido dominava. Mas antes que pudesse descer as escadas em espiral, uma mão áspera a agarrou pelo braço, puxando-a para uma alcova escura. Era Mira, a cozinheira, com o rosto contorcido em uma máscara de fúria e inveja, os olhos pequenos brilhando como brasas sob a luz trêmula. "O que você fez, sua aberração?" sibilou ela, as unhas cravando na carne de Elara através do chale fino. "Eu vi como o rei te olhou no salão, como se você fosse algo mais que uma vadia marcada. Ele protege lobos e vampiros, não porcarias como você. O que prometeu a ele? Seu sangue sujo?" Elara se debateu, o pânico subindo como uma onda gelada, revivendo as noites em que mãos como aquelas a castigavam sem misericórdia. Eu não fiz nada. Ele só me ajudou. Gaguejou a voz fraca, mas com uma faísca nova de determinação alimentada pelo toque de Draven. Seus olhos verdes, outrora opacos de resignação, agora faiscavam com uma raiva contida. "Deixe-me ir, Mira. Você não manda em mim mais." A cozinheira riu, um som rouco e venenoso que ecoou na alcova como o rosnar de um cão raivoso. "Manda. Eu sirvo aqui há 20 anos, limpando a sujeira que gente como você deixa. E agora, os nobres sussurram. A serva marcada é a favorita do rei. Eles vão te jogar pros lobos de verdade se você não sumir. Ou pior, vão dizer que você é uma espiã dos rebeldes do sul, trazendo maldições pra corte." Ela empurrou Elara contra a parede fria, o impacto fazendo as cicatrizes arderem como fogo renovado. Memórias inundaram sua mente. O cinto do pai cortando o ar, o choro sufocado no porão escuro, a sensação de ser invisível e odiada. Mas agora, algo mudava. O sangue em suas veias parecia pulsar com um calor estranho, como se as palavras de Draven tivessem despertado um eco ancestral. Antes que Mira pudesse avançar mais, um guarda surgiu das sombras, o manto bordado com o selo de Draven farfalhando. "Afaste-se dela", ordenou ele, a voz grave como o trovejar das montanhas. Mira recuou, cuspindo pragas baixinho, mas seus olhos prometiam retaliação. O guarda escoltou Elara para longe dali, murmurando: "O rei mandou que você fosse à biblioteca esta noite, sozinha. Ele te espera." A biblioteca de Eldória era um santuário sombrio no coração do castelo, acessível apenas por uma porta de carvalho reforçada com ferro enegrecido, gravada com runas que brilhavam fracamente ao luar, filtrado pelas janelas altas e em arco. Elara empurrou a porta com mãos trêmulas, o rangido ecoando como um suspiro de fantasmas. O ar ali era denso, impregnado de poeira antiga e o perfume seco de pergaminhos, iluminado por velas flutuantes que dançavam sem chama, sustentadas por um feitiço sutil de sangue vampírico. Estantes se erguiam até o teto abobadado, repletas de tomos encadernados em couro humano e capas de serpente, narrando tratados esquecidos, maldições das neves e barganhas que selavam o destino de Valtor. Draven estava no centro, de costas para ela, inclinado sobre uma mesa de ébano onde um grimório aberto exibia páginas amareladas com ilustrações de veias entrelaçadas e uma figura feminina marcada por cicatrizes, cercada por sombras despertas.
Seus ombros largos tensionavam a túnica escarlate, e quando ele se virou, seus olhos vermelhos a envolveram como uma névoa sensual. "Você veio", disse ele, a voz aveludada ecoando nas prateleiras, carregada de uma fome que ia além da sede de sangue. "Eu temia que o medo a mantivesse longe, mas veja, o livro fala de você." Elara se aproximou devagar, o coração martelando contra as costelas, sentindo o formigamento em sua pele intensificar-se. "Eu não entendo, meu senhor. Sou só uma humana quebrada. Como eu poderia despertar algo?" Seus dedos roçaram a página e um choque percorreu seu corpo. Visões fragmentadas inundaram sua mente. Florestas nevadas onde vampiros e lobos selavam pactos com sangue, uma maldição que congelava almas. E ela, no centro, suas cicatrizes brilhando como runas vivas. Draven se moveu como uma sombra, parando perto o suficiente para que ela sentisse o frio de sua pele, misturado a um calor magnético que a atraía. "Quebrada?" "Não, Elara. Suas marcas são chaves. O pacto ancestral de Valtor foi forjado com o sangue de uma humana como você. Rejeitada, mas resiliente. Ela uniu vampiros e alfas contra as trevas das montanhas. Agora, com os rebeldes rompendo tratados, a maldição desperta. Seu sangue pode selá-la de novo, ou libertar algo maior." Seus dedos traçaram o ar perto de sua bochecha, não tocando, mas evocando um arrepio que fez seu corpo tremer de desejo e terror. Ele era o Alfa Eterno, imortal e poderoso, mas em seus olhos ela via a solidão de séculos, traumas de perdas eternas, o peso de reger uma corte de intrigas onde o amor era uma fraqueza fatal. "Eu tenho medo", confessou ela, a voz suave e entrecortada, revelando as inseguranças que a corroíam, o sentimento de unworthiness, o pavor de ser vista como monstro. "E se eu falhar? Minha família me odiava por isso. A corte me odeia. Você. Por que me protege?" Lágrimas brotaram, mas ela as conteve, erguendo o queixo em um gesto de coragem nascida do toque dele no salão. Draven finalmente a tocou, a mão fria em sua nuca, puxando-a gentilmente para mais perto. Seu hálito era como vinho envelhecido, e quando seus lábios roçaram sua orelha, um gemido escapou dela. "Porque em você vejo o reflexo da minha própria maldição. A imortalidade me isolou, Elara. Mas seu sangue canta para o meu. Uma barganha não de poder, mas de cura." O beijo veio devagar, sensual e profundo, suas presas roçando levemente sua pele sem ferir, despertando um fogo em suas veias que apagava as dores antigas. Era um pacto silencioso, de aceitação mútua, onde o monstro e a marcada se encontravam em uma dança proibida. Mas o momento se partiu com um estrondo. A porta da biblioteca se abriu violentamente, revelando um nobre vampiro de olhos âmbar venenosos, um conselheiro chamado Vesper, flanqueado por guardas. "Meu rei! Traição!" A cozinheira Mira foi encontrada morta nos porões, envenenada com essência de prata, o veneno dos lobos. E rumores dizem que a serva marcada conspirou com os emissários. Seus olhos fixaram Elara com ódio puro, acusação pairando no ar como uma maldição invocada. Draven se endireitou, o corpo tenso como uma corda de arco, protegendo Elara com seu braço. "Mentiras. Ela está sob minha guarda." Mas o formigamento em Elara intensificou-se, um sussurro em seu sangue. Inocência provada, mas perigo iminente. A corte tramava, e sua profecia agora era uma armadilha. Enquanto Vesper se aproximava, presas à mostra, Elara sentiu o poder ancestral pulsar. Não mais uma vítima, mas uma força despertando nas sombras de Valtor, pronta para desafiar o destino ou sucumbir a ele. A biblioteca de Eldória pulsava com uma tensão palpável, as velas flutuantes tremendo como se o próprio ar rejeitasse a intrusão. As runas nas estantes pareciam se contorcer nas sombras, ecoando o sussurro ancestral de Valtor, que agora corria pelas veias de Elara como um rio de fogo gelado. Vesper, o conselheiro de olhos âmbar venenosos, avançou com um sorriso sádico, suas presas reluzindo à luz espectral.
flanqueado por 2 guardas vampiros de armaduras enegrecidas. Ele apontou um dedo acusador para Elara, que ainda tremia nos braços protetores de Draven. Veja, meu rei, a serva marcada envenenou Mira para silenciar testemunhas. Ela conspirou com os lobos. Eu os vi farejando ao redor dela no salão. Seu sangue fraco carrega a traição dos rebeldes do sul. Draven se posicionou como uma muralha viva, seu corpo frio irradiando uma fúria contida que fazia o ar crepitar. Seus olhos vermelhos flamejaram, fixando Vesper com uma intensidade que evocava as maldições das neves eternas. Você ousa acusar sem prova, Vesper? Mira era uma tola invejosa, mas sua morte cheira a prata lobisomem, não a veneno humano. Elara está sob minha proteção, selada pelo meu sangue. Sua mão apertou o ombro dela, um gesto que era ao mesmo tempo âncora e promessa, enviando ondas de calor através de sua pele marcada. Elara sentiu o formigamento intensificar, como se as cicatrizes em sua bochecha e pescoço ganhassem vida, pulsando em sincronia com o coração imortal dele. Vesper riu, um som seco como folhas mortas no vento das montanhas. Proteção? Para uma aberração que atrai caos? A corte murmura, Draven. Os nobres veem fraqueza em seu favoritismo. Os alfas de Thorne já rompem o tratado. E se ela for a espiã que desperta a maldição plena? Os tomos profetizam uma marcada, sim, mas também alertam para o perigo. Sangue humano pode corromper o pacto ancestral, libertando sombras que devoram até reis. Os guardas avançaram, correntes de prata tilintando em suas mãos, o metal reluzindo como uma ameaça gélida. Elara recuou instintivamente, o pânico apertando seu peito como as mãos de seu pai em noites de fúria alcoólica. Eu não fiz nada, exclamou ela, a voz entrecortada, mas com uma força nova brotando de dentro. Mira me odiava, mas eu só queria paz. Draven ergueu a mão, parando os guardas com um gesto que ecoou como um trovão nas profundezas da biblioteca. Basta. Vamos provar a verdade aqui e agora. O Grimório Ancestral julgará. Ele puxou Elara para a mesa de ébano, abrindo o tomo com reverência. As páginas amareladas se agitaram sozinhas, como se o livro respirasse, revelando uma ilustração vívida. Uma mulher com cicatrizes idênticas às dela, estendendo a mão sobre um cálice de sangue, unindo vampiros e lobos em um círculo de luz rubra. Toque o selo, Elara. Seu sangue chamará a verdade, ou a mentira de Vesper será exposta. Hesitante, Elara estendeu os dedos trêmulos, roçando a página. Um choque a atravessou, como se as runas a bebessem. Visões inundaram sua mente. Mira nos porões, bebendo de um frasco escondido, não envenenada por ela, mas por suas próprias mãos. Um suicídio disfarçado, movido por ciúmes que a consumiam ao ver o rei proteger a aberração. E mais, flashes de Vesper tramando nas sombras, sussurrando para nobres sobre uma rebelião interna, usando a morte para minar Draven e usurpar o trono. O poder ancestral de Valtor fluía agora em Elara, suas cicatrizes brilhando fracamente como veias de luar, dissipando a ilusão de culpa. Ela gritou, o corpo arqueando-se, mas Draven a segurou firme, seus lábios roçando sua têmpora em um sussurro urgente. Resista. Você é a chave, não a vítima. O Grimório se iluminou, projetando hologramas etéreos no ar. Imagens de Vesper, injetando essência de prata em um frasco, entregando-o a Mira com promessas falsas de ascensão na corte. A verdade se desdobrou como uma maldição invocada, e Vesper recuou, o rosto pálido contorcido em pavor. Impossível! Isso é ilusão dela. A profecia mente. Mas os guardas, leais ao rei, viraram-se contra ele, correntes se fechando em seus pulsos. Draven avançou, presas à mostra, a voz um rugido grave. Traição provada. Você quebrou o pacto de sangue da corte. Pela maldição das neves, será exilado para as montanhas, onde os alfas decidirão seu destino. Enquanto Vesper era arrastado gritando para as masmorras,
A biblioteca pareceu exalar um suspiro de alívio. As velas estabilizando-se em uma luz rubra suave. Elara desabou contra Draven, o corpo exausto, mas o espírito inflamado por uma força recém-despertada. Eu vi tudo. O poder está em mim, murmurou ela, os olhos verdes encontrando os dele, cheios de uma vulnerabilidade que agora se entrelaçava com desejo. As inseguranças ainda mordiam. O medo de ser indigna, de que seu sangue fraco corrompesse o imortal. Mas o toque dele as dissipava como névoa ao amanhecer. Draven a ergueu nos braços com facilidade sobrenatural, levando-a para um divã escondido entre as estantes, coberto por peles de lobo das florestas geladas. O frio da biblioteca contrastava com o calor que crescia entre eles, o ar carregado de um perfume de sangue e desejo proibido. Você provou sua essência, Elara. Suas cicatrizes não são maldições, são o selo do pacto original. Há séculos, eu carrego o peso da imortalidade sozinho, regendo tratados que sangram minha alma. Mas você desperta o que eu pensei perdido. Conexão verdadeira. Seus dedos traçaram as marcas em seu pescoço. Um toque reverente que enviou arrepios sensuais por sua espinha, despertando anseios enterrados sob camadas de trauma. Elara se aproximou, as mãos explorando o peito dele através da túnica, sentindo o pulsar eterno de seu coração vampírico. Eu tenho tanto medo de você. De mim. Minha família me quebrou. A corte me rejeita. E se esse poder me transformar em monstro? Lágrimas escorreram, mas ela as beijou em seus lábios frios, um ato de coragem que selava sua rendição. O beijo que se seguiu foi voraz, profundo, as presas dele roçando sua pele sem ferir, um pacto de sangue sem derramamento. Ele a deitou nas peles, o corpo dele cobrindo o dela como uma sombra protetora. Mãos frias aquecidas pelo fogo de sua paixão. Você me cura, Elara. Deixe-me mostrar como o amor transcende a morte. O momento se estendeu em uma dança sensual de toques e sussurros, onde traumas se dissolviam em aceitação mútua. Ele, o alfa solitário, encontrando vulnerabilidade nela. Ela, a marcada, descobrindo força em seu abraço. Mas o idílio foi cortado por um mensageiro ofegante na porta. Meu rei! Os rebeldes do sul atacam as vilas fronteiriças. Thorn e sua matilha marcham para Eldória, exigindo o cumprimento da profecia, ou guerra total. A maldição das neves começa a despertar nas montanhas. Draven se ergueu, o rosto endurecido pela responsabilidade eterna, mas seus olhos suavizaram ao olhar para Elara. Fique ao meu lado. Juntos, selaremos o pacto. Ela assentiu, o poder em suas veias agora um aliado, não um fardo. Enquanto saíam para o salão agitado, onde nobres se reuniam em pânico sob o céu nublado de Valtor, Elara sentiu o destino se fechar como uma teia gótica. O amor florescia em meio ao caos, mas a batalha iminente testaria não só tratados ancestrais, mas o laço frágil entre uma humana resiliente e um rei imortal. Um teste que poderia coroá-la rainha ou sepultá-los nas neves eternas. O céu sobre Eldória se rasgara em fúria, com nuvens negras rolando das montanhas de Valtor, como um manto de trevas vivas. A neve caía em flocos grossos e afiados, misturando-se à chuva gelada que transformava o pátio do castelo em um campo de batalha escorregadio, onde tochas tremeluziam como olhos agonizantes. O ar ecoava com o clangor de espadas e os uivos distantes dos lobos, enquanto os rebeldes do sul, uma horda de humanos armados com foices e tochas encharcadas, avançavam pela ponte levadiça, inflamados por anos de tributos sangrentos e promessas quebradas. Thorn e sua matilha de alfas surgiam das florestas sombrias, formas bestiais semi-transformadas, presas à mostra sob a lua pálida que filtrava as nuvens. Draven comandava a defesa do alto das muralhas, sua silhueta imponente contra o vendaval, a túnica escarlate chicoteada pelo vento como uma bandeira de sangue. Seus olhos vermelhos varriam o caos, mas sua mão nunca deixava a de Elara, que estava ao seu lado pela primeira vez, não como serva, mas como aliada.
O poder ancestral pulsava em suas veias marcadas, um formigamento quente que contrastava com o frio cortante, fazendo suas cicatrizes brilharem fracamente como runas invocadas. "Fique perto", murmurou ele, a voz grave cortando o tumulto, carregada de uma urgência que misturava comando e ternura. "Seu sangue é a chave para selar isso. Não tema o que desperta em você." Elara assentiu, o coração martelando como um tambor de guerra, mas o terror de outrora, o eco das chicotadas do pai, os sussurros de rejeição da mãe, agora se transmutava em determinação. Vestida com uma capa bordada às pressas com o selo de Draven, ela se sentia exposta, vulnerável sob os olhares dos nobres vampiros que se alinhavam nas torres, ainda murmurando sobre a humana marcada que ousava erguer-se ao lado do rei. Mas o toque de Draven, frio e possessivo em sua cintura, ancorava-a, dissipando as inseguranças como névoa ao sol nascente. "Eu não sou mais a aberração que eles veem", sussurrou ela para si mesma, os olhos verdes fixos no horizonte gelado. "Eu sou o pacto vivo de Valtor." O ataque irrompeu como uma avalanche. Os rebeldes escalaram as muralhas com cordas encharcadas, gritando pragas contra os monstros imortais que sugavam suas vilas. Thorn, em forma lobisomem plena, um colosso de pelagem cinzenta e olhos dourados flamejantes, saltou sobre os portões, derrubando guardas vampiros com garras que rasgavam armaduras como papel. "Onde está o rei traidor?" rugiu ele, a voz um trovão bestial que ecoou pelas pedras ancestrais. "Sua profecia é mentira. Sangue humano por sangue eterno. O tratado acaba esta noite." Seus alfas o flanqueavam, uivando em fúria, o cheiro de terra úmida e fúria animal impregnando o ar nevado. Draven desceu para o pátio em um salto sobrenatural, sua espada de prata envenenada traçando arcos letais que ceifavam rebeldes como trigo maduro. "Thorn, pare esta loucura. O pacto não é quebrado. Ele será renovado", gritou ele, a voz ressonante sobre o caos, mas o alfa ignorou, investindo contra ele com presas à mostra. Elara, impulsionada por um instinto primal, correu para o centro do pátio, onde um altar antigo emergira das lajotas rachadas, um círculo de pedras gravadas com veias entrelaçadas, o coração simbólico dos tratados de Valtor. O vento uivava ao seu redor, carregando flocos de neve que dançavam como espíritos invocados, e ela sentiu o solo tremer, como se as montanhas despertassem. Os nobres da corte, de véspera exilado em diante, assistiam das sombras, seus sussurros venenosos agora silenciados pelo medo. Uma nobre vampira, Lady Selene, com cabelos prateados e olhos rubros cheios de ciúme, murmurou para outro: "Ela vai falhar. Uma serva cheia de cicatrizes não pode unir o que séculos dividiram." Mas Elara ignorou, erguendo as mãos sobre o altar. "Eu sou a marcada", proclamou, a voz suave ganhando força, ecoando como um feitiço. O poder ancestral irrompeu. Suas cicatrizes brilharam intensamente, projetando raios rubros que se entrelaçaram no ar, formando hologramas etéreos de pactos antigos. Humanos, vampiros e lobos bebendo de um cálice comum, selando a paz contra as maldições das neves. Thorn parou, congelado no meio de um salto, seus olhos dourados arregalados ao reconhecer o brilho. Draven, lutando contra 2 alfas, virou-se, o rosto pálido iluminado pela luz dela. "Elara, sim, desperte-o", incentivou ele, cortando um inimigo com precisão letal, o sangue espirrando como chuva escarlate na neve. Mas os rebeldes, enlouquecidos, avançaram contra ela, liderados por um homem que gritava: "Mate a bruxa! Ela é como os sugadores, uma praga." Uma flecha voou, roçando seu ombro, reabrindo uma cicatriz antiga e fazendo-a gritar de dor. O trauma ressurgiu como uma onda, visões de seu pai a chicoteando, da mãe virando as costas, da corte zombando. "Eu não mereço isso. Eu sou indigna", pensou ela, o corpo fraquejando, o poder vacilando como uma chama ao vento. Draven foi até ela em um borrão, derrubando o atirador com um golpe que ecoou como trovão.
Ele a ergueu nos braços, os lábios frios pressionando sua ferida, lambendo o sangue com uma ternura voraz que enviou arrepios sensuais por seu corpo exausto. Você merece tudo, minha rainha. Seu sangue me cura, me faz inteiro. Lute, por nós, por Valtor. O toque dele, possessivo e protetor, reacendeu o fogo. O desejo proibido que os unira na biblioteca agora se transformava em força compartilhada. Elara se ergueu, as mãos unidas às dele sobre o altar, e invocou o ritual pleno. Pelo sangue ancestral eu selo o pacto. Vampiros, lobos, humanos, unam-se ou pereçam nas neves. Uma explosão de luz rubra irrompeu do altar. Ondas de energia que paralisaram os combatentes. Os rebeldes caíram de joelhos, compelidos por uma visão coletiva. As montanhas despertando, sombras geladas engolindo vilas inteiras se o tratado se rompesse. Thorn, ofegante, retraiu suas garras, os olhos suavizando-se em reconhecimento. A profecia é real. A marcada une o que eu quebrei pela raiva. Ele ajoelhou-se, sua matilha seguindo, uivos transformando-se em lamentos de submissão. Os rebeldes largaram as armas, lágrimas misturando-se à neve em seus rostos marcados pela fome e pelo medo. O castelo silenciou, o vendaval acalmando-se como se Valtor aprovasse. Draven puxou Elara para si, beijando-a profundamente sob o luar que agora banhava o pátio em prata pura. Um beijo que selava não só o amor, mas a eternidade. Você venceu as sombras, Elara. Suas cicatrizes são coroas, não maldições. Os nobres desceram das muralhas, o ciúme dando lugar à reverência ao verem o poder dela. Lady Selene curvou-se primeiro, seguida pelos outros, sussurrando. A humana. Não, a salvadora. Draven ergueu a mão, silenciando o murmúrio, e virou-se para a corte reunida. Vampiros, lobos e humanos agora em círculo ao redor do altar. Seus olhos vermelhos brilharam com orgulho e desejo infinito ao fitar Elara. Vejam o que o destino forjou nas profundezas de Valtor. Aquela que foi zombada, rejeitada, agora desperta o verdadeiro pacto. Ajoelhem-se diante da sua rainha. A multidão obedeceu em uníssono, joelhos tocando a neve derretida, enquanto Thorn e os alfas inclinavam cabeças lupinas. Elara, com o braço de Draven ao redor de sua cintura, sentiu as lágrimas de cura escorrerem. Não de dor, mas de aceitação plena. O trauma se dissolvia no abraço dele, transformando-a de vítima em soberana, de marcada em imortal pelo amor que desafiava a morte. Nas montanhas distantes, as neves eternas pararam de cair, e um sol pálido despontou, simbolizando a paz renovada. Eldória, outrora prisão de sombras, tornava-se lar de uma união gótica e eterna, onde o sangue contava histórias de redenção, e o amor, o maior poder de todos.